Bem-vindos à nossa corrida da madrugada. Qual será a sensação de um animal ao ser liberto pela primeira vez? Talvez o desejo de correr para todos os lados ou simplesmente fugir para bem longe de seu agressor. Ou simplesmente tentar entender sobre aquilo que foi privado e ainda assim não saber o que fazer. O homem tirou o seu instinto de sobrevivência, o aleijou de uma forma irremediável. E eu vivo isso, e você também, marombeiro mirim. Somos todos escravos de uma semente que não brotou no seu tempo certo. Urucapatá, vai! Você acha que esse corredor de possibilidades, de ventos na cara, influencia ou não em toda a sua vida? Urucapatá, que este será o tema da nossa live de hoje.